Kansas City. Kansas City, here I come. Okay, prepare to stop. Everybody's stopping right here, honey. It's red. Red, red, red. Oh my god, red, red! Wake up, honey, wake up! Ah! What? You're not seeing the red. I see the red just fine. It looks like Spider-Man. Meu Deus, como essa menina é medrosa, viu? Olha só a distância do carro. Tá longe pra caramba. Que isso? Kansas City, look at the casino. Here I come. Hello, ladies and gentlemen. Hoje é Katie e eu. A gente foi passear numa comunidade hispana. Uma comunidade menos privilegiada, dá pra, vocês vão poder ver como a diferença. Tá, uma parte bem pobre da minha cidade. E quando a gente tava passeando, a gente passou por um acidente. Como vocês podem ver, tá, dá pra ver as luzes aí da polícia, um motoqueiro, bem americano. Foi um acidente feio, pelo que eu tô vendo aí, ó. O carro de ponta cabeça. Não sei se machucaram gravemente ou não, mas o carro já era. A gente deu mais uma passada pra tentar pegar alguma outra coisa, mas aí já estão pegando o carro. Foi feio o negócio. Aí à minha esquerda um pouquinho de construção e lá no fundo, não sei se vocês conseguem ver, a montanha russa, é um parque de diversões muito legal, chamado Worlds of Fun, mundo de diversão, é bem, bem bacana. Faz um tempinho, faz mais de um ano que não vou lá, mas vou tentar ir esse ano aí com a Katie, fazer uns vídeos pra vocês. Bom. No nosso passeio a gente passou por uma loja de carros e aproveitei para parar e mostrar os preços desses carros. Is that okay? Como vocês podem ver, são preços bem, bem baratos. Olha, menos de 3 mil num carro desse. Esse aqui parece ser bem novo, em ótimas condições. Tá 5.500. Não tinha um preço. Olha só essa caminhonete, menos de 8 mil. Bom, esses preços são muito, muito baratos. E uma coisa que muita gente tem que tomar cuidado é que quando o preço é muito barato é porque tem alguma coisa extra, sabe? Uma coisa que já deu errado. Como dizer, já sofreu batida, já foi inundado, teve problemas mecânicos sérios. Então tem que tomar muito cuidado. Se isso que comprar um carro num lugar assim, com preço muito, muito barato, é recomendável você levar num mecânico de confiança para dar uma geral e ver se vale a pena. Assim que der, eu tento ir numa concessionária mais, vamos dizer, uma concessionária melhor, que essa daí dá pra ver que é meio que pé de chulé, né? Assim que der, eu tento fazer um vídeo pra vocês. Agora vamos nos mercados mexicanos. Smells great. Nessa aí, quando a gente entrou, tava um cheiro muito bom. Os bolos são deliciosos. Eu prefiro esses e os bolos brasileiros do que os americanos. Muito mais sabor, com certeza. E aí está uns doces mexicanos que minha namorada me fez experimentar e, meu Deus, horrível. Não sei todos, mas o que ela me fez experimentar, meu Deus, nojento. E como vocês vão poder perceber, a maioria é tudo hispana mesmo. Não, muita gente olhava para minha namorada pensando, o que você está fazendo aqui? E uma coisa boa dessas comunidades, supermercados, é que assim que você entra, tem
vários ofertas de trabalho, como vocês podem ver aí. Claro, tinha espanhol. And you paid $7 for him. Seven? Didn't you? Mas é uma boa dica aí pra quem tá querendo mudar a vida, né? É uma oportunidade aí que vale a pena dar uma olhada. E nesses mercados, nessa comunidade, até no posto de gasolina, você só escuta espanhol. Dificilmente você vai ouvir alguém falando em inglês. E uma recomendação minha é, para quem vem para cá, no começo assim, vocês têm que fazer parte de uma comunidade dessa, porque é mais fácil, você entende e consegue conversar melhor. Porque muitos que vêm pra cá não conseguem falar inglês, né? Então é um jeito bom de começar. Mas o meu aconselho é, depois de um certo tempo de adaptação, tente se distanciar um pouco dessas comunidades. Tente se enturmar mais com americanos. E tipo, supermercado americano, sabe? Tenta se distanciar o máximo possível para que você consiga aprender o inglês e, como diz, aprimorar a sua fala. Não, nada contra com essas comunidades. Esse é só um toque para que você aprenda, porque, como vocês podem ver, eles só falam espanhol e eles as crianças até que conseguem falar em inglês, porque eles vão na escola e tudo, então eles falam as duas línguas, mas os pais... pessoas mais velhas, eles praticamente se recusam a aprender o inglês. Eles usam a desculpa de que já estão velhos, que é muito difícil. Mas é claro que vai ser difícil. Se você só convive com a comunidade que fala a sua língua, como é que você vai aprender a língua do idioma inglês, né? Bom, aqui eu estou passeando com a Kerry na vizinhança dessa comunidade. E teve uma área que a gente não... umas partes da cidade que a gente não se sentiu seguro filmando. Passamos por uns caras que estavam encarando a gente. Mas a gente conseguiu pegar um pouquinho. Aí vocês vão ver como as casas são mais pobres. Não são tão bem cuidadas. Essa parte da cidade a gente não se sente seguro andando. Especialmente mais à noite. É bem diferente da onde a gente mora. E o dia inteiro que a gente passou lá, a gente não viu um policial. Não vimos um. E no outras partes da cidade tem policial em tudo quanto é canto. Mas aqui, ó, nada. Nada. Até que essas casas aí até que estão boas. A gente passou uma outra parte que era pior, muito pior que isso aí. Mas como eu falei, a gente não se sentiu seguro e ficar segurando a câmera pra eles verem aí já pode dar problema. Então a gente resolveu só, olha, dá pra ver, tem sujeira na calçada ali. Então uma realidade bem diferente. Uma coisa que eu falei pra minha namorada, eu não tô falando isso em geral, mas... pô, esse pessoal vem pra um país melhor, pra tentar uma vida melhor, mas... não tenta melhorar a sua qualidade de vida. Claro que não é a comunidade toda, mas pelo menos nessa região aí. Bom, ficamos por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Assim que der, eu vou fazer uns vídeos aí sobre visto de estudante que estão me pedindo. E vários outros assuntos. Tá bom, pessoal? Agora eu tenho que ir lá trabalhar. E até mais. Um beijão e até a próxima. Tchau!